Alô, velhinho, eu sou o Andy, esse canal Producena, e seja bem-vindo a mais um Cinema Vlog, o lugar onde mostra o cinema dentro da vida real e a vida real dentro do cinema, acompanhando os meus dias e como enxergo o cinema nas coisas. No episódio de hoje vamos falar de quadros. É, chegou o momento aqui atrás, dá pra ver, né? Eu posicionei os meus quadros na parede, não estão perfeitos porque eu preciso colocar ali uma colinha fita dupla, uma fita dupla face atrás deles, embaixo ali, pra deixar ele certinho, porque eles não tem dois parafusos, né? Em cima tem só um no meio e às vezes ele não tá bem balanceado, aí tem que dar uma puxadinha pra cá, pra lá, pra ficar tudo nas medidinhas. Mas eu já furei, já coloquei, espero mais tarde colocar uma coisinha aqui em cima também, mais tarde não, daqui a pouco, né? Porque já é tarde, noite, e só para terminar o dia. Mas hoje eu quero mostrar para vocês essa parede, né, como ela vai ficar, fora o ponto de deixar tudo no nível, que eu vou fazer amanhã ou depois, enfim, e explicar um pouco do porquê de cada quadro que tem aqui nessa parede, né? Então vamos lá, vamos dar uma olhada. Eu trouxe até uma luzinha aqui para ajudar a gente, porque tá meio escuro aqui, não coloquei as luzes ainda. Enfim, vamos começar por aqui, ó. Esquerda, ai, esquerda para direita temos quem? Jim Carrey, mas não somente Jim Carrey, é o Ace Ventura, o Maluco na África, o filme 2 dele, e não só aqui, mas aqui também, já pulando por um quadro aqui do meio, Ace Ventura do filme 1. Então, o que que tem a ver isso aqui para mim? Essa é para mim a maior referência, tanto de filme quanto de ator. Para mim, ele é uma grande referência, né? Um cara autêntico, original, engraçado, e que tem personalidade, que chama atenção, que tem filmes diferentes. E o seriado que eu estou fazendo, né, e vai acontecer esse ano, é baseado muito no Ace Ventura, né, nesse carinha aqui. Tá, vamos passar pro próximo para não levar muito tempo. Aqui Joker, né, aqui tem o novo Coringa com o antigo Coringa, né, esses personagens mais loucos da cabeça, meio psicopático, meio doente, né, eu sou meio diferente de enxergar as coisas, eu enxergo as coisas de forma meio doida, então esses personagens que fogem da casinha me chamam muita atenção, e é por isso que ele tá aqui, né? Eu e a Patroa e as Crianças, aqui é uma grande referência, é uma série, acho que é a única série que tem aqui na minha parede, é essa, porque ele nos traz muitos princípios. Ali eu aprendi um dos meus provérbios, uma das coisas para mim muito importante, que é: faça da vida não brinque com a vida, mas faça da vida uma brincadeira, né? Então, eles trazem a família de uma forma tão divertida, tão pura, tão maravilhosa, se divertindo, vivendo, trazendo perdão, reconciliação e tantas coisas que nessa série tem para nos ensinar, né? Rocky Balboa, né? Exemplo de superação dos primeiros filmes aí de Sylvester Stallone, referência para muita gente, nem precisa comentar muito, né? Porque crescimento, é avançar, é acreditar em si mesmo, tanta coisa que esse filme traz pra gente aqui. Sherlock Holmes, na verdade essa aqui é uma série, tá? Não é aquela única série. Essa aqui é uma série também, onde Benedict Cumberbatch, que é esse ator aqui, interpreta Sherlock Holmes. Eu já li os livros de Sherlock Holmes, eu sou muito doido por mistério, por investigação, e deixa eu acertar a luz aqui, tá, investigação, e esse filme, essa série, né, muito melhor do que o filme, ela é bem mais fiel aos livros, e o Benedict Cumberbatch cumpre bem essa função, é maravilhoso, né? E aqui temos Kingsman, um tipo de agente secreto, né? Mais uma vez é uma função de agente secreto, de investigação. Porém, eles são britânicos, né? São ingleses, são mais estilosos, têm um estilo diferente. Eu gosto muito desse estilo deles. E daqui a pouco eu vou falar um pouquinho mais o quanto isso tem a ver, né? Aqui, Hakuna Matata, Timão e Pumba, minha infância. Eu vi muitos desenhos, mas esse Hakuna Matata, né? Sem problemas, viva sem problemas. É algo que marcou a gente, né? Marca não só no Rei Leão, né? Que ali tá o Simba, mas também quanta gente conhece e viveu, assistiu esses desenhos, né? É a minha infância que tá aqui. Chuck Norris, o invencível, imutável, imortal, tem que estar na minha parede, ele precisava estar. Um dos primeiros quadros que eu pensei, tem que ter um quadro desse, é do Chuck Norris, então ele não tá aqui à toa, né? Então a casa pode explodir, mas esse quadro não. Back to the Future, De Volta para o Futuro, um filme muito referência para mim, inclusive eu fiz tipo, não é bem uma paródia, mas eu usei como tema esse filme para ilustrar os 4 anos da rede adolescente, da igreja, dos adolescentes, que eu fui líder, eu trabalhei lá por um
alguns anos, foi muito boa a experiência para mim. E esse filme foi referência para construir aquele outro, mas também para a vida, né? É perfeito a visão do Steven Spielberg que traz esse filme. Tem 3 filmes e realmente não precisa de um quarto porque ele já é perfeito como ele é, né? Esse Ventura já falou. Os Miseráveis, esse é um musical, só que não é um musical de alguém sai no meio da praça e vai cantando. Ele é 100% cantado, as falas são cantadas, as pessoas não estão dançando, mas ao invés de dar a fala, elas cantam. Às vezes dançam, às vezes param para cantar, mas enfim, é baseado no livro Os Miseráveis. Ele se passa na Revolução Francesa e é muito fantástico, muito profundo. Essa menininha, assim, essa foto expressa muito, muito. O Exterminador do Futuro. Esse foi um filme que quando eu reassisti agora maior, acho que uns 3 anos atrás, 4, isso mexeu muito comigo e eu me identifiquei muito com esse tipo de filme de construção. Sylvester Stallone, né, assim como... Arnold Schwarzenegger, assim como o Sylvester Stallone, que lá no outro, né, são duas referências de filme de ação, de filmes diferentes, originais, e aqui está ele, né? Harry Potter, esse é um dos filmes que eu senti abstinência quando terminou, eu pensei, meu Deus, e agora o que eu faço na minha vida? E eu não tinha lido os livros ainda, hoje eu já li todos os livros, e eu leio os livros imaginando o filme, por mais que a descrição dos personagens não seja exatamente como tá no filme, né, mas, enfim. E aqui temos Mr. Bean, essa na verdade pode ser dita como a minha primeira referência. Quando era criança, o que tinha, o que a gente assistia mais era o Mr. Bean. Inclusive, em alguma fase da minha vida, eu tive o cabelinho, a cara redonda, assim, que eu parecia o Mr. Bean. Eu fazia uma cara assim que o pessoal na escola dizia, e aí, Mr. Bean, faz aquela cara. E é também uma das referências, né? A minha... Deixa eu virar pra mim agora. Deixa eu mostrar a parede toda aqui, né? Aqui... Aí, ó, viu? Agora dá pra ver que tá meio tortinho, né? Mas, enfim, vai melhorar assim que eu ajeitar. Enfim, o que tem a ver também é que esses filmes, eu esqueci o que eu ia falar, esses filmes aqui, a maioria deles, eles são britânicos. Olha, o Mr. Bean britânico, o Harry Potter britânico, o Bom Zé francês, ali o Back to the Future, o De Volta ao Futuro também é britânico, se eu não me engano, o Kingsman é britânico, Sherlock Holmes é britânico, e... Não tenho certeza se os outros são também, mas enfim, tem muitos filmes do Reino Unido, da Inglaterra. Eu gosto muito do frio, eu gosto muito daquele clima de andar arrumado. Por mais que eu não ande muito arrumado assim, porque, sei lá, a maioria das pessoas não anda, eu fico meio assim de andar mais arrumado. Mas eu gosto muito do frio, do clima britânico, da Inglaterra, representa muito. Tanto que o nome da minha empresa de filmes é Britannic Films, é por isso, né, eu gosto muito. E esses quadros todos têm um sentido, têm um porquê estarem aqui na minha parede, e eu preciso me cercar daquilo que me inspira, e esses quadros são parte disso, e agora são a parede do canal que está pronta. Aproveita também e me segue nas redes sociais, no Instagram, que eu posto vídeo também, e te inscreve no canal, assiste os vídeos até o fim, assiste os vídeos principais, que são domingo, terça e sexta, comentando filmes. E isso é tudo, pessoal, muito obrigado pelo teu gostei, obrigado também por te inscrever no canal, assistir o vídeo até aqui, te vejo no próximo episódio de Producena.